sorte tornou-se um guerreiro no mundo a se aventurar. Foi batendo seu oxé que arrancou as labaredas, fez todo fogo no céu. Quando a tudo iluminou, se tornou o Bacossu. Porém, já logo em seu primeiro raio, incendiou a cidade, o palácio, mais parte do povo e chorou. Males invadiram suas terras, para retomá-las Xangô teve que rogar a Iansã, que chegou com sua espada em seus ventos indomada, junto aos raios de Xangô. Com a tormenta terminada, todos clamam rei Xangô. Acabou sendo o quarto alafim de Uiô. O rei acabou perseguido, e assim que saiu de seu trono, Xangô foi logo pra floresta se enfeitiçar. Surgiu num grande lampejo e, estremecendo os guerreiros, falou: o meu nome é Xangô, o dono do fogo. Quando Xangô se encantou junto ao Xum e Iansã, uma nuvem se formou. Opa só subiu depois.